Bom dia, bom dia, bom dia. Vamos lá, começando mais um vídeo do canal. Pegando o esquadro aqui para pegar a primeira fiada aqui inteira. Aqui é a cozinha, o piso é estilo aquele de talbeira de madeira, vindo para pegar reto também no sentido quem vai pro banheiro. Ali já está quase executado, virando. Agora vem para nós fechar a cozinha. Vai dar em continuidade o mesmo piso que vai passá-la. Quando tiver feita o piso da cozinha, vou mostrar o vídeo feito já todinho. Bom dia para todos.